Você vai namorar com essa pessoa aqui. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa. Opção 1, cristal verde. Opção 2, o cristal roxo. Faça a sua escolha, mentalize a opção que você mais se identificar e você vai namorar com essa pessoa. Para você que escolheu o cristal verde, é uma pessoa que você está conversando, essa pessoa acabou de se separar de alguém. Letra N, a letra C, a letra T e a letra M, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Opção 2, o cristal roxo, você vai namorar essa pessoa. É uma pessoa que estava afastada ou afastado de você, não falava direito. Letra S, letra G, letra I e a letra Y, do nome, sobrenome e do apelido dessa pessoa. Participe da promoção que eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. WhatsApp está no final do vídeo. Gratidão!